esta história, meus caros senhores, começa pelo fim. Começa depois que tudo já aconteceu. A verdade é que ainda não me livrei daquelas sombras que me perseguiam naquelas noites compridas. Aquelas noites compridas. Algumas sombras permanecem e me causam arrepios. Vivo agitado, cheio de terrores. É impossível trabalhar. Eu penso no meu patrão, penso nos políticos, sujeitos que me desprezam, porque sou um pobre diabo. Diante dessa cambada, eu sou como um rato. A casa que vivo, ela é cheia de ratos, cheia de ratos. Os ratos, eles roem tudo, tudo, até a mim, eles roem a alma. É verdade, eu tenho cigarro e tenho álcool, mas quando bebo demais, ou quando fumo demais, a minha tristeza cresce. Tristeza e raiva. Raiva! Muita raiva! E coisas piores. Piores do que raiva. Acredite. Se eu pudesse, eu largaria essa vida. Essa vida estúpida. Das 6 da manhã às 6 da tarde. Das 6 da manhã às 6 da tarde. Eu não sou um relógio. Eu não sou um relógio. Eu sou um homem. Todo santo dia eu penso em suicídio. É a mais pura verdade. Eu acordo e penso em suicídio. Eu penso no meu caixão. Eu penso no meu cadáver, num caixão bem barato, um defunto pobre, que é o que eu sou, um pobre. Eu não sou um rato. Pelo menos eu não queria ser um rato. Jornal. O jornal que eu trabalho, oxi, um jornal controlado pelo governo. É aqui que trabalho. Minha função? Escrever artigos elogiando os poderosos, os ricos, os políticos. Ah, esses opressores. Função esta, senhores, que realizo com obediência e que me dá ânsia de vômito. Ah! Cedo, quando eu era um bebê, mas conheci meu avô, Trajano de Aquino Pereira e Silva. Vixe, meu avô tomava uns pileques tremendo. Cedo. Ele dormia, acordava gritando, dormia, mijava-se inteirinho, que lá ali era uma doideira, dormia,
e acordava gritando: Tia Germana! Tia Germana! Meu pai dizia: que foi, homem? Que tá gritando aí? Onde tá tua mãe? Há mais de uma hora que eu tô chamando essa mulher! Meu pai dizia: Oxi, morreu! O que estás me dizendo? Morreu! Ora, quando foi isso? Desde a Arlia! Morreu faz mais é de ano! Retrucava meu pai. Tanto tempo! E vocês calados! Pensa dormir? Mijava assim inteirinho e acordava gritando: Tia Germana! Tia Germana! E assim foi se acabando assim, desse jeito assim, nessa agonia leve, nessa angústia. Meu pai, eu lembro do meu pai. Quando eu cheguei da escola, meu pai estava estirado no chão, morto, com um lençol cobrindo o corpo, só os pés de fora, aqueles pés pálidos. Ai, aquela noite, ai, Vixe Maria, aquela noite eu passei com medo da alma de meu pai. A alma de meu pai rondava a casa. Naquele mesmo dia, só que mais à noitinha, Sinhá Rosalda, ai, eu me lembro daquilo. Sinhá Rosalda me trouxe um café. Sinhá Rosalda me trouxe um café e me tratou tão bem. Eu nunca que tinha sido tão bem tratada assim em toda a minha vida. Foi a primeira vez que me trataram tão bem. E última. Desde então, eu tenho levado é coice. Sim, muito coice. Abandonei as terras da vila onde nasci, uma trouxa debaixo do braço, alguns livros, caminhando. E fazendo. Até que mais tarde, tornei-me professor de menino. Esse menino de fazenda. Passou-se um tempo e mais tarde ainda, já aqui em Maceió, gasto sola numa repartição de um jornal governado pelo governo. Oxi! Eu, Luiz, sou um homem que a cidade sujou demais. Eu, Luiz, sou pago e mal pago. Pra não ter ideia, o diretor do jornal me obriga a escrever. A Voz do Brasil. Produção Rádio Brás. Luiz, precisamos de um governo forte. Um governo que estique a corda. Esse povo anda de rédea solta. Um governo duro, escreve isso aí. Eu escrevi essa merda aí. Todo santo dia só se dirigiu a mim, só pra dar ordem. Chegue mais cedo, Eu chego, informe lá. Eu informo como sou diferente do meu avô.
Ninguém apontava o dedo pro meu avô. Um dia, um cangaceiro, amigo do meu avô, foi preso pelo delegado. Meu avô reuniu o povo na feira. Chamou todo mundo. Não quis nem saber. Com meu avô, não tinha conversa fiada, não. Ô, mulher! Até os meninos! Bora pegar pau, pedra, foice e vão derrubar aquela cadeia. E foi aquele mundaréu de gente e foram pra cadeia! Derrubaram a cadeia. Meu avô! Meu avô! Está aí uma história que narro com satisfação. Porque minha história, a minha história, não tenho satisfação nenhuma. Nenhuma. Eu tenho uma criada, Vitória. Minha criada Vitória, essa sim é uma peça. A minha criada Vitória, ela é meio surda e tem um papagaio mudo. Veja só que combinação que eu arrumei. Uma criada surda com um papagaio mudo. Todo santo dia ela agarra o jornal e começa a ler com cuidado. Vê os barcos que estão embarcando, vê os barcos que não estão embarcando, quem está embarcando, quem não está embarcando. Ela mesmo nunca embarcou. Acontece que tem um espírito cheio de barco. Quando recebe salário, vixe Maria, a mulher fica doida. Pega o dinheiro, começa a rodar, fazer conta, e vai em meio aos seus alfaces. E cava, cava de escava, cava de escava, como se plantasse algo. À noite, a mesma loucura. Ela acorda assim, sabe, cautelosamente. Que é pra me acordar. Cautela inútil. Ela pensa que não faz barulho, mas bate nas coisas, tropeça. É uma loucura. Isso aí dura uns 3 dias. A mulher gosta de moeda. Às vezes, eu deixo umas moedas caídas aí no chão. E some. Os sumiços coincidem com uma alegria da véia que vai lá pro quintal, cavar, fazer conta. Ela pensa que eu não sei. Que ela enterra suas riquezas debaixo do alface. Ah, mas quando eu tô precisado, eu digo: ô Vitória, você viu umas moedinhas aí no chão? As moedinhas caídas. O quê? Ela me dá um berro. Depois eu repito umas 10 vezes a pergunta, que ela é meio surda. Quando ela entende: o quê? Desconfiança! Desconfiança! Faz um drama. Desconfiança de mim. Desconfiança comigo não. Ô criatura, que desconfiança. Eu perguntei se viu as moedas. Não vi. E vai lá no quintal, cavucar e descavucar. Aparece assim, sabe, chacoalhando as moedinhas. Aí, ó. Você quer procurar direito? Debaixo da cama! Me entrega as moedas! Debaixo da cama, cheia de terra, com alfacezinha assim, sabe? Além de roubar a minha moeda, me trata como trouxa! Mas foi nesse quintal onde ela planta as suas moedas que eu plantei e colhi a minha desgraça.
cigarro, como sempre faço, percebi um vulto no quintal da vizinha. Apenas uma cerca separa os dois quintais. Era uma sujeitinha. De olhos azuis, cabelos vermelhos ali pegando fogo. Meu Deus, mas era muito bonita. Ela tinha as unhas pintadas, tinha a cara pintada. É, parecia... Vai me desculpar, mas parecia uma biscata. Um biscatão, eu digo mesmo. E ela começou a me olhar. Oxi, para de olhar. O que tá olhando? Não tem nada pra olhar aqui, não. Começou a olhar, e credo, para de olhar. Fico olhando, olhando. Eu sou feio, eu sei que eu sou feio. Vou me esconder. Quer saber? Sou alheio a sentimento. Sempre fui. Mas acontece que os olhos dela e também as bundinhas e os peitinhos. Olha, aquilo ali começou a polir comigo. Aquela mulher devia ser uma pimenta. Passei a noite imaginando cada cena com ela. Ficamos amigos, depois camaradas. Me aborrecia nela. Era uma inclinação assim imbecil, uma coisa fútil. Virava pra mim e dizia: por que que não manda fazer um smoking? Nem sabia falar smoking. Era uma ignorante. Smoking! Andar assim, com essas roupas. Se eu fosse você, eu andava nos drinks. Ah, Marina! Nem só de roupa que vive uma pessoa. Ela admirava. Dona Mercedes, uma mulher rica. Parecia, sabe o quê? Artista de cinema. Que miolo fútil! Se eu não fosse um idiota, eu teria cortado relações com esse imbecil! E foi justamente neste momento, nesta época de minha vida, que aparece Julião Tavares! Um sujeitinho gordo, falador, achava-se superior. Dizia ele: sou um patriota, precisamos de um governo forte, um governo autoritário. Seu idiota. Mas ele era homem de família rica, Tavares e companhia, uns ratos, negociantes influentes. Ele era bacharel, olha só, ele é bacharel. Um inútil, não fazia nada, só no bababá, nos bailes, no café, na repartição. Todo mundo tinha que dizer, tinha que ouvir falar que ele, que o pai dele era magnífico. Meu papai é magnífico. Papai magnífico o quê? É rico, tem poder, isso sim. Mas também explorando os pobres, pobre como Dona Adélia, a mãe de Marina. Dona Adélia era mãe de Marina. Dona Adélia era sempre sofrida, coitada. Ficava lá na calçada, varrendo a calçada. Eu chegava e dizia: como vai, Dona Adélia? Ela sofrida, lamariosa, respondia: quem vai bem? É, o
os preços, o mercado, a violência. Quem vai bem, seu Luiz? Quem vai bem? Dona Adélia, realmente a coisa não tá fácil mesmo, não. Mas nós vai levando, né? Não vai levando. Mas fácil, fácil não tá, não. Ô, seu Luiz, faz tempo que eu tô querendo lhe pedir um troço. Não sei se peço, não sei se não peço. Tá meio assim, sabe, avergonhada. Ô, Dona Adélia, que isso, Dona Adélia? Confia em mim, pode pedir. Ah, eu não sei. Eu não quero assim abusar você, que eu sei que você é uma pessoa boa. Sabe, eu fico meio assim de abusar você. Ô, Dona Adélia, diga logo. Ô, Dona Adélia, pode falar. O que é, Dona Adélia? Ah, é que Marina... Marina? Marina? Assim, claro. Que tem? O que tem, Marina? Ah, Marina anda meio desocupada. Se você pudesse arrumar um emprego pra ela, assim, alguma ocupação... Arrumar emprego? Gente, arrumo. Mas o que ela sabe fazer, assim? Quem me respondeu não foi Dona Adélia. Quem me respondeu foi seu Ramalho, o pai de Marina. Trabalhar em quê, meu amigo? Só se for trabalhar em pintar a cara. Quer sair só fazer? Na escola, saiu como entrou. Uma jumenta. E compra sapato. Compra sapato, que não há dinheiro que segue. Jumenta. Vixe Maria, isso aí era o pai dela, hein? Imagina se fosse um outro. Eu não queria nem saber. Eu tava cavando emprego pra ela e encontrei numa loja de tecidos. Ela tava lá no quintal com aquele decote enorme, sabe? Aí eu disse... Marina! Marina! Encontrei um emprego pra você, né? Eu sou danado. Eu encontro mesmo. Se eu falar que eu vou encontrar, encontrei. 100 mil reais por mês! 100 mil reais? Isso! Numa loja de tecido! Tecido? Quer me ver trabalhar numa espeluca? Que isso? Se não quer, acabou. Meti nisso porque sua mãe me pediu. E porque eu lhe quero muito bem. Ela me disse obrigada, Luiz. E estendeu as mãos. Eu peguei nas mãozinhas dela. Dei um beijinho. E dei uma mordida. Au! Ai! Que loucura é essa? Mas não se afastava. Apertei ela e dei um beijão. Ela ficou tão empolgada que um peito escapou pra fora. Ai, Luiz! Que fizemos nós? Eu sou uma pessoa séria. Eu caso contigo. A gente se encontrava à noite, era aquele pega pra rapar, pega aqui, pega ali. Mas ela defendia com unhas e dentes a virgindade. Um fuzuê da desgraça! Ora, então vamos apressar o casório! Sim, senhores! Casar! Casar, senhores! É amarrar uma pedra. Uma pedra bem pesada. No pescoço do cabra. Levar o cabra assim, bem pra beirinha do precipício. E mergulhar! Ela me disse casar? Com que roupa? Roupa? Pra que roupa? Que falta? Tudo! Sou uma noiva pelada, meu filho! Ora! Está bem, eu dei 500 réis. Olha, ó, filha, começa aí o enxoval. Nisso, apareceu uma figura. Uma figura que eu nunca me esqueço. Era o velhinho ceguinho da loteria, batendo cajado e gritando número. Ah, tá aí um bocado de coisa que eu não esqueço. Essa é uma delas.
o ceguinho da loteria. Bati o cajado e gritava um número que nunca me esqueci: 16.384. 16.384, olha lá, vamos apostar na loteria. 16.384. 16.384 era dinheiro suficiente para a felicidade de Marina. Ora, se eu tivesse esse dinheiro, 16.384, pensava eu. 16.384, gritava o ceguinho. Olha lá, vamos apostar na loteria. Passou uns tempos. Fui ver o que Marina tinha comprado. Eu dei 500 mil reais. Comprou quase nada. Eu falei, ó, que sobrou do dinheiro. Ela, que dinheiro? O quê? Eu sacrificava as minhas economias e me atolava em dívida comprando um anel pra ela. Quando cheguei em casa, foi um choque tremendo. Da janela da minha casa, Julião Tavares pregava os olhos em Marina, que se derretia pra ele. Ora, Julião Tavares, sempre olhando pelas janelas, ah, seu metido poeta, fazia versos, o cachorro. Meses atrás, havia deflorado uma mocinha pobre, mas acontece que o homem é rico, o dinheiro do pai livrou ele. Ah, Julião Tavares, eu não me aguentei. Eu virei pra ele e disse: ei, Julião Tavares, tens vida fácil. Não precisas ganhar o pão. Pode aí ficar jogando uma conversinha ali, uma conversinha aqui. Ele fechou a cara. Daquele jeitinho dele, disse: cada um sabe onde o sapato lhe aperta. Ora, eu sabia bem que meus dois sapatos apertavam. E muito. O homem era poderoso. Fechei a boca. O problema? O problema não é esse. O problema é a Marina. Marina se derreteu pra ele, que eu vi. Ela disse que não. O quê? Agora vou obrigar a não olhar pra mim. Agora é, vou fazer o povo não olhar pra mim. Está bem. Se não foi, não foi. Entreguei o anel pra ela. Ela tava triste, chorando. De repente, passou com uma felicidade. Ai, você se incomodando. Te incomodando? Eu tava devendo até as cuecas. Ô, filha, ó, eu vou ser franco. Esse casório aí, sai quando? Ela virou pra mim e disse: temos que comprar outras coisas. Você falou a palavra comprar? Olha, filha, estou na pindaíba, ouviu? Então pra que casar? Casar assim com essa pobreza? Aí fica difícil. Ora, de onde vem tanto luxo? Riqueza? Riqueza eu não tenho, mas pra viver dá. Aí, senhores, pra me humilhar, tem coisas que você não esquece. Havia um sorrisinho assim, ó, de cantinho de boca. Era pra humilhar. Ela me falou assim: comprar um colchão de banho, né? E eu, porque sabia que eu não podia comprar. Oxe, colchão de banho. Aí não, aquilo ali me tomou, ó, aquilo me tomou raiva. Colchão de banho não. Meu avô sempre foi um homem feliz e nunca que precisou de colchão de banho. Não vou comprar colchão de paina, isso eu não vou comprar. Não vou comprar e pronto! Só. Isso. Comprei. Colchão de paina. Acabei comprando. A carne é fraca.
emprestação, nem sei quando vou pagar. Acho que nunca vou pagar. Oxe, eu fazia sacrifício. E aquele ingrato? Estava com a cabeça virada para um sujeito que podia pagar seda. Ouro. Não trazia o anel que eu havia lhe dado. Aquilo ali me magoou. Eu não esperava por aquilo. Me deu um nó na garganta. Anel. Anel é baratinho. Caro pra mim. Mas baratinho pra ela. Mas custava usar. Gustavo Zá. Eu sei que eu sou pobre. A vida inteira, desde quando nasci, a vida me dizendo: você é pobre, você é pobre. Eu sei. Mas acontece que arrumar marido por causa de dinheiro é uma pior espécie de prostituição. Ela devia ter me dito: Luiz! Estou embestada por outro. Adeus! Vá ser feliz! Eu lá vou ficar triste? Ah! Vou. Como eu tô. Mas pelo menos nenhuma desgraça. Nenhuma desgraça tinha acontecido. A amizade foi arrastando. Nós não foi mais conversando. Não se falou mais do casamento. Marina estava realmente com a cabeça virada para um sujeito como Julião Tavares. Um aproveitador. E ele? Ah, ele muito esperto, sim, senhores. Meteram-se na casa dela e ficavam lá. Os dois juntinhos, juntinhos, unicarne. Ele jantava lá, ficou amigo da mãe, do pai, trazia do armazém, Tavares e companhia, latas, garrafas, presentes, eu ouvia tudo. Só uma parede, bem fina. Era só uma parede, eu ouvia tudo. O barulho dos tilintares, assim, sabe, dos talheres, dos copos, dos vidros, assim, já vinha aquelas... aquela risadinha dissimulada dela. E o silêncio. Me preocupava era o silêncio. Eu imaginava que os dois estavam ali, né, ó, juntinho. Ora, Julião Tavares, aquele privilegiado, aos domingos. Iam lá os dois, bancando marido e mulher, ela seda, ouro, colônia, fazia água na boca dos homens. Eu lá espionando, como um cachorro acorrentado, eu lá olhando como um urubu atraído pela carniça. Se eu pudesse dormir, pelo menos. Pudesse dormir. Que Marina fosse de outro. Que me importa. Que me importa que Marina fosse de outro. As mulheres não têm dono. Ninguém é de ninguém. E o amor? Esse troço aí, amor. Pra mim, sempre foi uma coisa dolorosa, incompleta. Como diria o poeta, nunca que me choveu os confetes do amor. Eu passava
Eu passava a noite ouvindo aquelas criaturas chamar em voz alta. Aqueles gritinhos, aqueles chupões, aqueles beijos, ora. Aquilo era uma tortura. E aquilo ia durar quanto tempo, meu Deus? Então, ela saiu da casa dele. Os dois entraram no carrão. Lá naquela limusine, 5 dias seguidos, senhores, a mesma cena. Os dois naquela limusine. Na rua, o cheiro de gasolina, de perfume. Mas onde eles iam? Ora, eu preciso saber aonde eles vão. Ah, eles vão ao teatro? Eu preciso ir a esse teatro, mas com que dinheiro? Usar face na minha criada. Ora, ali debaixo há uma riqueza. Eu vou pegar. Não, não, não. Oxi, mas o dinheiro que foi feito pra circular, não fica aí embaixo, não. Eu vou pegar. Comecei a ralar, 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 ralar. Lá estavam elas, as moedas. Era o meu momento, senhores. Era o meu momento. Iria ao teatro e Marina voltaria pra mim. Então, cheguei ao teatro, paguei o bilhete, peguei a entrada, subi a escadaria. Ora, seria meu momento. Eu cheguei no teatro, abri a porta. E voltei. Voltei embora. De repente eu percebi que as coisas não iam mudar. Marina não ia voltar pra mim. Recebi o salário, fui lá, coloquei o dinheiro debaixo do alface e mais 20 mil réis, como assim? Juro. Paguei a mulher, ela saiu feito doido, foi lá cavucar, cavucar. De repente foi descavucando. Foi ficando agoniada. Foi ficando desorientada. De repente emburrou, ficou ali meio morta por dentro. Ora, ela se espantava de achar 20 mil réis a mais, porque fiz aquilo, eu sou um burro. Ora, eu levei desespero a uma alma que vivia sossegada. Isso eu não vou me esquecer. Como se o céu dela, ali ó, debaixo dos pés de alface, ali ó, onde mora a formiga, onde mora os grilos, era como se o céu dela tivesse despencado. Isso. Eu não vou me esquecer. E vou me culpar pro resto da vida. Julião Tavares foi sumindo. A alegria de Marina, aquela risadinha dela, foi acabando. Fez-se uns dias, senhores, de muito, mas muito silêncio. Então, eu estava no quintal, como sempre faço, fumando meu cigarro. Marina saiu. Ora! Fazia tempo que eu não via aquela mulher. Mas estava diferente. Estava com enjoo, cuspindo, cuspindo, cuspindo. Dizia baixinho, baixinho. Ai, santo, santo Deus. O que vai ser de mim? O que vai ser de mim, santo Deus? Ora, eu fiquei com dó. Eu tinha ódio dela. Mas me deu dó. De repente, a voz da mãe apareceu. Marina! Abre a porta! Marina,
começou a chorar e gritar: abra! Abra, coração, abra! A porta abriu. Desloquei. Desloquei o tijolo. Eu tinha que ver. As duas. Frente a frente. As duas. Oh, minha filha. Oh, filha minha. Estou desconhecendo você, minha filha. Que horror, filha de Deus. Que horror, parece que morreu gente. Marina. Reduziu a cacos a religião da mãe. Que Deus que nada! Que Deus que nada! Mas fingir que não sabe. Vai ver. Vai fingir? Vai fingir, maninha? A senhora não sabe, mãe. A senhora sabe, mãe. Oh, minha filha. Passar a vida inteira criando uma filha. Sonhar com a felicidade dela. E de repente, uma desgraça dessa. Pois sim. Pois sim. Escangalhada, com castigo no bucho. Uma desgraça de castigo no bucho. Jesus brigava e se enrolava. E as duas se acabavam. E eu via tudo. Um buraquinho de jogo. E me deu vontade de chorar. Da sorte daquelas duas, mas chorava mesmo. Era da minha própria sorte. Eu, Marina, mãe dela, tantas mulheres. A gente era parecido. Sempre havia um homem rico para acabar com a nossa vida. As duas. Não falava dele. Não falava dele. Culpava uma a outra. A outra culpava uma. Culpava a si própria. Mas não falava dele. Ora, ele que tinha já usado tanta mocinha pobre. Escapa, que o pai tem dinheiro. Foi quando a ideia me veio. Junto de um raio. Fosse uma corda. Meio bêbado, pedindo um prato de comida. Mas naquele dia foi diferente. Ele me trouxe uma cordinha. Ô, seu Luizinho,
Eu trouxe pro senhor. Eu achei na rua, eu achei bonitinha e eu tô trazendo pro senhor. Que isso, seu Ivo? Que porcaria é essa? Tem esse trem sujo daqui? Seu Ivo, não entendeu nada. Eu nunca que tinha gritado assim com ele. Mas ali, naquela cordinha, ora, ali estava uma ideia. Uma terrível ideia. Foi quando perguntei. Então, seu Ivo, já matou gente? Deus me livre, seu vizinho. Não, eu não dou pra isso, não. Mas vontade. Vontade você tem, não tem? Deus me livre. Que conversa é essa, desta história? Ô, gente, conversa? De vida? Como tô viajado? Pois vou te contar uma história. Seu Evaristo, homem sério, trabalhador, da minha infância, homem mais justo que conheci na minha vida. Mas ficou velho e com a velhice não podia mais trabalhar. Ele e a mulher morria de fome. Um dia, ele acordou desesperado, entrou na padaria do seu Inácio e pediu: Ô, seu Inácio, você tá bom, seu Inácio? Ô, seu Inácio, você não podia me arrumar um pãozinho? Pode ser um pão velho, seu Inácio, que olha, nós estamos com fome. Seu Inácio jogou o pão duro na cara dele e chamou ele de vagabundo! Vagabundo! O pão? Ih! O pão, ele não sentiu nada. Mas o vagabundo... O vagabundo entrou ali, ó. Aí catou aquele pão, saiu meio pão, chegou em casa, deu o pão pra mulher, sentou e ficou olhando ela comer. Só olhando. Depois ele foi lá pro quintal. Conversando com ela, ela disse que viu. Sim, eu vi ele lá no quintal. Mas a vista tava meio assim fraca. Não reparou o que ele fazia. Dias depois, encontramos o Evaristo no pé de goiabeira. Quitéria, a preta que me criou, dizia que quando um cristão bota um laço no pescoço, o diabo vem e monta nele. E seu Evaristo balançava. Dava até pra ver o diabo no som dele. Eu ia embora, eu ia pegar o cigarro. Eu não sei por que eu peguei essa maldita dessa cordinha e saí. Topei de marido. Virava esquina, entrando numa casinha, eu vi uma placa. Albertina de Tal, parteira diplomada. Entrou lá e não saía mais. Eu esperando. Quando saiu, eu gritei: Ei, Marina! Ela tentou esconder, mas eu vi. Marina? Não. Marina, você não fez isso. Marina, você matou seu filho. Mas seu filho, mas estava crescido. Já ia nascer. Você matou seu filho. Você não é uma sirigaita. É muito pior. Você é uma assassina. Um dia eu gostei do você. Eu daria o céu pra você. Mas hoje eu quero te ver no inferno.
ajudei aquela desgramada a sair dali. E nunca mais olhei na cara! A vida! A vida, senhores, é muito engraçada! A vida é uma piada! É uma piada! Acontece que eu sempre procurei, eu investiguei, eu fiquei lá caçando, mas sem caçar, sem nada, vindo embora. Descobri uma nova conquista de Julião Tavares. Era uma criaturinha sardenta, encantadora. Então, passou o trem. Era uma casinha pequena, isolada. Julião Tavares, para não ser visto, saía de madrugada. Ah, ali era o silêncio. Dava até para ver o homem andando com cuidado. Depois se aproveitava da mocinha pobre. Ali, ele andava desprevenido, feito uma criança. Ali, sob a escuridão dos quintais mudos, Julião Tavares era uma sombra, sem olhos. A minha raiva, ela foi crescendo. Ora, eu desejei que ele me livrasse daquilo. Eu pensei em gritar: foge! Foge! Julião, foge! Mas o grito morreu-me na garganta. Não. Nos bondes, nas repartições, eu era um trouxa. Eu era um amarrado. Mas ali não. Ali não. Ali eu era um homem. De uma só vez. Nas onças da minha infância, estava eu. Aos pés de Julião Tavares. É engraçado. É absurdo. Mas tudo aconteceu naturalmente. Naturalmente. Acorda e laçou o pescoço do homem. Uma rápida briga, direita, esquerda. Todo dinheiro. Todo prestígio e as roupas caras não valiam de nada diante de uma cordinha suja, pior dada por um mendigo. Naquela noite, com muito custo, pendurei cachorro numa forca, como se tivesse se enforcado. Acreditariam? Os jornais fariam um escândalo. O homem é poderoso. Então, segui pra casa. Certo que pegaria 30 anos de cadeia. Ora, eu escreveria meu livro na cadeia. Mas não. A cadeia não chegou. Mas chegou a febre. Eu tinha febre e alegria. Aquilo me alegrava. Todo dia nasce gente, morre gente. Eu era diferente. Não abri nenhuma porta. Mas mesmo sem abrir portas e janelas, de repente, na parede do meu quarto, na parede da minha casa, começaram a rodar, a perambular, as figuras da minha infância, do meu passado. Todas as figuras, todas rodavam. Todas as figuras vinham me visitar. E a febre aumentava. Então,
cama. Eu estendi a cama para receber aquelas visitas. E foram todos cangaceiros, vagabundos, mortos que não tocam no chão. Fomos todos descansar num colchão de pano. Acomodavam-se todos num colchão de pano. Num colchão de pano. Ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar. Vou por aí a procurar. Vida, não chorar. Se alguém por mim perguntar, diga que eu só vou voltar depois que me encontrar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar. Vou por aí a procurar. Pra não chorar. Deixe-me, preciso andar.